Oi, taurinos! Tudo bem, meus amores? Como é que vocês estão? Bem-vindos ao canal Oráculo, de Zayla. Para quem não me conhece, gente, eu sou a Zayla e trago para vocês a leitura para a área sentimental. É uma leitura atemporal. A hora que você chegar aqui, é hora para você ouvir essas surpresas que a nossa mamãe já traz aí. Vamos ver o que ela revela para vocês, quais são as surpresas, tá bom, gente? A nossa rainha do mar, Odoiá, minha mãe, Odoiá, vamos lá, vamos ver aqui, gente, começamos com o baralho cigano das fadas, depois a gente vai pro tarô dourado, tá bom? Então vamos lá, foi-se o sol, lá vem o sol, tchubirubi, enfim, a montanha, o menino, gente a carta da menina é a fada o menino é o que o fado não existe né é a fada homem não sei lá gente enfim eu falo menino tá a, c... a cegonha o navio na que fala dos lírios a torre e a carta bom o que tudo isso quer dizer vamos lá gente o que o Baralho Cigano fala pra gente? Fala aqui de uma transformação, vocês aí, de repente, num momento de mais tranquilidade e harmonia na área sentimental, tá? Vocês percebendo essa transformação. Mas veja bem, não é uma transformação na relação de vocês, é uma transformação interna que, que se espelha, que reflete na relação, tá? Então, um momento de paz e harmonia. E por causa dessa paz e harmonia interna de vocês. Vocês aí é, transformando a relação, tá bom, gente? Mas é por causa de vocês. Então a relação de vocês passando por um momento de harmonia e de tranquilidade, tá bom, gente? Vem novidades aí para vocês, novidades que traz muita alegria, muita felicidade, muito sucesso na área sentimental, tá bom, gente? Vocês aí um pouco mais introspectivos, mas essa felicidade vem, tá vindo novidades. Tá bom, gente? Tá vindo novidades. Para quem quer engravidar, a grande novidade, a grande virada da sua vida pode ser justamente essa novidade a novidade de uma gravidez, de uma criança. Tá bom? Que vai trazer igualmente muita felicidade, muita alegria, tá bom, gente? Enfim, logicamente que vai. Transformar a vida, né? Do casal, a vida, enfim. Se vocês forem noivos, forem namorados, independente, né? É uma transformação na relação, é, mas é uma alegria, tá? Vai ser uma alegria. Fala aqui de uma grande mudança. Vai haver uma grande mudança na vida sentimental de vocês, gente. Tá bom, para alguns de vocês, essa grande mudança está relacionada a alguém de longe, alguém que está longe de vocês. Essa pessoa vai mandar notícias e aí, gente, vai acontecer uma grande mudança na vida sentimental. Escrevam o que eu estou falando, tá? Para alguns taurinos, essa pessoa pode estar ligada à justiça, relacionada de alguma forma, ou trabalhar num tribunal, ou ser estudante de direito, ou ser advogado já formado, enfim. Essa pessoa pode estar ligada à justiça. Para alguns taurinos, gente, isso não quer dizer que seja para todos, tá bom? Guarda só o que ressoar com a sua energia. De qualquer forma, é uma pessoa que não está perto de vocês, é uma pessoa que está longe, tá? Que pode morar longe ou que no momento, no momento está fazendo um trabalho fora da cidade de vocês, enfim. Tá? Essa pessoa manda notícias, procura vocês e existe uma grande mudança aí na vida de vocês. Tá bom, gente? Sentimental, relacionado a essa pessoa que está longe, ok, Taurinos entendido, meus amores. Isso é muito bom, né? Mudança é sempre muito bem-vinda. Eu sempre considero mudança positiva. Taro Dourado, signo de touro, signo solar e ascendente. O que a gente conta para os. Taurino, gente, quais são as novidades, surpresas? Quantas surpresas surpreendentes? Gostaram? Quantas surpresas surpreendentes, minha mãe? Vamos lá, vamos lá, gente. Lembrando que a leitura é atemporal, tá? Então a hora que você chegar é a hora de você ouvir tudo isso aqui, todas essas surpresas maravilhosas aí que estão aguardando por vocês. Ó, as novidades aí chegando, oito de o sol, gente. O as de eita, Lelê! Eita, Lelê! Três de paus, o rei de ouros, o julgamento, o dois de ouro, gente. O nove de copas, ai, que coisa mais linda! é a morte? A lindezas, olha isso, gente. Que lindeza! Isso, meu Deus do céu! Olha! Gratidão. Gratidão. Oh, meu pai. Gente, vamos lá. Vamos lá. Teve um término aí de relacionamento porque vocês eram muito diferentes um do outro, eram o oposto um do outro, tá? Água e azeite. Nem nem vou falar água e vinho porque água e vinho ainda se mistura, né? Vocês eram água e azeite, tá? Então houve um término desse relacionamento, vocês carregam um sofrimento, vocês, enfim, mas vai chegar notícias aí, tá bom, gente? Vem notícias e vem novidades para vocês, tá bom, na área sentimental. Então, para vocês que ainda sofrem por causa disso, vem notícias e vem novidades para vocês, tá bom, gente? Vem uma relação nova para vocês. Alguém novo entrando na vida de vocês, uma união feliz. Isso vai ser por mérito de vocês, por merecimento de vocês essa união feliz com uma pessoa muito madura, tá? Uma pessoa muito madura, uma pessoa bem de vida, ela está bem de vida essa pessoa. Só tem assim, é ciumento e possessivo, né? Então vocês vão ter que administrar isso aí. Mas é uma pessoa que vai fazer de tudo para que dê certo a relação com vocês. Então é uma união feliz, gente. Ela vem para trazer felicidade para vocês. Vocês deixam esse passado de sofrimento, tá? Vocês deixam para trás esse sofrimento, essa pessoa que não tinha nada a ver com vocês. Porque essa pessoa nova entra e ela vai trazer muita alegria, muita felicidade para vocês. Vai ser um relacionamento de sucesso. Tem tudo para ser um relacionamento de sucesso, uma união feliz, tá, gente? Uma união feliz. Feliz, uma união com sentimentos. Então, vem novidades para vocês, vem boas notícias na área do amor, gente. Coisas que trazem felicidade. Para vocês entrarem em contato com esse novo. Deixem para trás o velho, deixem para trás aquilo que não serve mais para vocês, tá bom, gente? Libertem o coraçãozinho de vocês de mágoas do passado, de pessoas do passado. Deixem a energia livre para vocês poderem receber esse novo, porque vocês vão começar um novo ciclo na área do amor. Tá? Vocês deixando o passado para trás, uma transformação, um novo ciclo na área do amor, um novo ciclo na área sentimental, um ciclo de sorte, de muito sentimento, tá, gente? Então, vem novidades trazendo felicidade. Então, para vocês se conectarem aí com essa nova energia, deixem o passado para trás, tá? Linda energia! O a minha mãe, gratidão, porque realmente, gente, vem muita coisa boa, coisas surpreendentes para vocês. As surpresas surpreendentes, né? Que eu brinquei com vocês. Gente, perfeita essa leitura. Só coisa boa, gente. Novidades, notícias boas, felicidade, boa sorte. Uma pessoa muito bacana, tá? Uma pessoa madura. Enfim, tá? Tudo, tudo, tudo de melhor, Taurinos. Tudo, tudo, tudo de melhor, tá bom? Gente, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, me ajuda a fazer o canal crescer. Aí, um beijo no coração de vocês. Compartilhe esse vídeo, hein, gente? Compartilhe esse vídeo com os outros taurinos aí, porque eu acho que tem gente que vai ficar bem feliz de ouvir essa leitura, tá bom? Um beijão no coração, até a próxima. Tchau, tchau!